O que você deve fazer ao ficar cara a cara com uma onça pintada? Então, o que eu vou falar aqui é através da experiência desse caçador de onça. Lembrando que hoje em dia mais não pode caçar onça. Se você ver alguma onça algum dia, não caça onça, isso é contra a lei. Mas naquela época, nos anos 80, podia. Então ele falou o seguinte para mim: se você ficar cara a cara com a onça pintada, primeira coisa, não corra da onça pintada. Porque se você correr da onça, ela vai te considerar que você é uma presa dela. Toda a presa da onça pintada corre dela. E a onça corre atrás e vai no pescoço e você já sabe o que que acontece, né? Então não corra da onça. Fique quieto. Não agache no chão. Porque se você agachar no chão, a onça vai querer te atacar. Se você agachar, ajoelhar, ficar agachado, ela vai querer te atacar. Outra coisa importante, abra os braços. Fique em pé. Você estando em pé, se tiver alguma pedra, né, onde você está, alguma pedra, algum toco, alguma coisa que você pode subir nele, suba e abra os braços. Por quê? Porque você vai apresentar para a onça sendo maior. Se não tiver nada para você subir, uma pedra, uma árvore, nada para você subir, mas não suba em árvore. Árvore é tipo assim, você vai subir em algum tronco de árvore que está caindo no chão, não vai subir em árvore, porque se você subir em árvore, ela vai atrás de você, te pega. Árvore que eu falo é o seguinte: tem algum tronco caído no chão, você pode subir em cima do tronco para poder ficar um pouco mais alto, aquele que está caindo no chão. E ergas os braços, abra os braços, porque quando a onça você vê você com os braços abertos, você vai parecer ser maior do que é, tá certo? Não corra. Aí você vai ficar observando a onça. Você vai observar se a onça, ela não está abatendo alguma presa. De repente, se ela pegou alguma presa, fique esperto com a onça. Jamais chegue perto da onça. Se ela estiver comendo alguma presa ali, de repente ela bateu algum animal, alguma presa, você vai olhando para ela, você vai sair de fasto. Você vai afastando, olhando para ela. Nunca tira o olho da onça, vai afastando para ela, de fasto. E ela vai te respeitar, porque ela vai saber que você está respeitando ela, não está avançando o território dela, está afastando, tá certo? Outra coisa também, se a onça estiver com um filhote, uma onça parida, cuidado, ela pode te atacar. Então, se você avistou a onça, você olhou para ela, a onça está te olhando ali, não vire as costas e nem corra dela, porque senão ela vai te atacar. Não suba em árvore, porque senão ela vai atacar. A não ser que se for um tronco caído no chão, você subir para poder ficar mais alto, abra os braços. E aí o que que você vai fazer? Se você viu que ela tem um filhote, a onça parida, vá saindo de fasto, devagar. Caminhe de fasto, devagar. Mantenha a calma, não fique apavorado. Porque se você começar a ficar muito nervoso, a onça vai perceber. Ela vai ver que você está com medo dela e pode te atacar.